E voltamos com mais gameplay de Warhammer 40k Battle Sector. Vambora! Angel's Leap, o salto do anjo. A knot of aberrations waits for us at the leap. They want to push forward, burst from their net, but the weft that holds them back is too strong. Voices echo down corridors. I hear brothers running. Shouts of battle taken to the traitors. Not yet. Inevitable. But not yet. Kroginax has watched me. He knows. He should act now. Take me from the vengeful spirit. Take me from the sands of Balfora. Take me to the Redeemer of the Lost. But he won't. The Tech'Marine knows I am the lighthouse in the dark. And the Sister suspects. She does not say out loud, but her emotions ring clarion clear. Witnessing the Black has shaken her, has made her question, who will she confess to? Carleon's trigger finger twitches at the question. Only in death. Our secrets kept. Oh, louco. Vamos lá. We are close. But this is not it. The core aberration. I just need vision. The Harpy will be easy pickings for the beast while exposed up here. Never mind that. Every god this side of the Heaven Wall knows we're here now, thanks to that infernal screeching. Defensive formation! We will be the shield that breaks them. Flood this valley with the blood of the Xenos. Maluco! Tá cheio de bicho aqui! Tamo cercado, galera! Exocrine. Sobrevive ao bombardeio das arpias e os reforços do enxame. Anti-grav ready. Vamos lá. On the move. Vamos atirar nesse. Olha, um Prime ali, ó. Vamos atirar aqui. Firing on the enemy. Metade da vida. Vem você pra cá. Pra cá. Essas adeptas têm que lutar. Essas adeptas têm que lutar junto da adepta, né? Da mulher aqui, senão não vale a pena, não. Vamos lá, vamos buffar aqui. Ímpeto, bônus de ponto de vida. Eu vou me buffar e vou buffar dano agora. Beleza. Deixa eu ver se eu dou dano aqui em área. Olha, deu um dano merda. Vamos bater. Beleza, o cara aqui é muito forte. Esse cara aqui é muito forte, o Librarian. Eu não tinha ideia que o Librarian é tão forte assim. Vou começar a usar o Librarian toda vez que eu tiver a oportunidade agora. Acho que eu consigo matar esse Exocrine com um tiro carregado aqui. Vamos lá. Boa, morreu. Vamos curar aqui. Where the day is darkest, we prevail through control. Manda o médico pra cá pra curar quem apanhar. The blood is strong. Do not falter. Beleza, perfeito, mano. Of course. Por enquanto tá tranquilo aqui. They will fear to tread close.
with grace. Pula aqui. Bufa. Mata. With certainty. Caramba, sobrou só três. Our blood ignites. Vou atirar aqui. Não dá. With certainty. Vamos pra cá. We are indomitable. Your command? Manda um Overwatch pra cá. Talvez venha alguém pra esse lado. Acho que não vai vir, mas... se vier, já sabe, né? We carry divine vengeance. Munição abençoada. Vamos testar o dano. Target engaged. Olha... é um dano bom, hein? Caramba! Eles estão meio que protegidos aqui, né? Não tem muito o que fazer. Vamos vir pra cá. Vamos ver aqui a região daqui da frente. Não tem muito o que fazer aqui. Pro lado também não tem ninguém, né? Only in death will my duty be completed. Rolling to position. Cá pra frente. Eu acho que eu não mato esses bichos. Vamos ver. Vai ter um bombardeio de arpias, velho. E reforços. Será que ele é muito forte? Ah, até que a gente consegue acertar, né? Beleza, acabou, morreu. Será que eu consigo pular aqui? My fury will be fast. With haste. Leizo. Ah, eu troquei o canhão, né? Antes da missão começar, eu troquei. Eu tirei o multimelta. Porque ele tava errando demais os tiros. E deixei esse canhãozinho aqui. Vai fazer mais efeito. Muitos tiros. Muitos tiros. Vamos passar. I'll keep an eye out. Picked up movement on the ore specs. We've been intercepted. Carai, bateu na mulher ali. Venha, Prime. Esse aqui eu vou arregaçar com o robô. Cadê o bombardeio das mulheres? Das mulheres não, das criaturas arpias. The blood waits. Cura. Air support. In Catherine's footsteps. Pra cá. Speeder crew awaiting orders. Pra cá. Eu vou dar uns tiros primeiro, porque esse bicho ele tem aquela habilidade de refletir a porrada, né? Então eu vou tacar laser nele. Primeiro eu meto laser nele e depois eu atiro. Ready for recon. Morreu. Caramba, tem mais um Prime ali embaixo, cara. Sanguinius protect you. Beleza.
tem guerreiros e primes ali. Eu vou vir pra esse lado aqui. Cadê os reforços das arpias e bombardeio que falaram que ia vir? No room for doubt. Understood. We can handle it. My duty is service. Manda todo mundo aqui pra frente, pra essa colina. Essas adeptas deveriam estar desse lado aqui. Era pra ter vindo mais inimigos ou é impressão minha? A gente tem que ir direto pra frente. O jogo só manda sobreviver. With certainty. Uma porradaria comendo. Bloqueado. Vai dar mais um. Ah, não deu não. Deu um só. Ah, deu. I must resist. Beleza. Vai tomar. Tomou um critão na fuça, caiu no chão. Caralho, agora sim. Agora veio o enxame. Agora sim, agora a treta vai rolar. Morreu. Vou vir pra cá. We follow his light. Aqui embaixo tá safe. Pra cá. Vamos começar a atirar nesses aqui. Fuego. Sobrou porra nenhuma. Beleza, matamos aqui. Pra cá. As you say. Laser. Firing on the enemy. Errei. Podia ter bufado o aliado, né? Mas errei a porra do laser. Fazer o quê? Vamos dar duas porradas aqui. Não gritou. Droga, a gente vai apanhar. Ele vai revidar. Ainda bem que ele dá um tapa só quando revida, né? Toma. Droga, não gritou. Mas deu bastante dano. Anti-grav ready. Eu tenho um lança-chamas pra usar depois. Vamos matar aqui. Talvez os lança-chamas sirvam pra matar bichos que estão longe, né? Vamos fazer o uso dele. The skies are our domain. Vamos vir aqui. Immediately. Who tests my conviction? Who test my conviction? Essa fala da mulher é legal. I go where I am needed. Fear has no place in our hearts, sisters. Bufa. For the Emperor watches over us. Porrada. Hatred for the sinner. Ah, ela tem uma espada nova, né? Ah lá, ela ganhou um buff. Fé e fúria. Eita porra, minha tosse voltou. É a tosse do Warhammer 40k.
Meu amigo. Mata na porrada, vai, já que tu vai errar tudo. Não dá pra descer por aqui, droga. Holy shit, man. Pra cá. We are his shield, indomitable. There will be poetry to that dance. Pra cá não vale a pena descer agora, ou vale a pena? Acho que eu vou descer aqui. Vamos fazer o seguinte, vem pra cá. Vem pra cá. Vamos flanquear aqui. Aí a gente dá um overwatch aqui. Se vier pra cá, vai tomar tiro. Muitos tiros. Understood. Simbora. Overwatch set. Atrás. Caramba, eu não sabia. Fudeu. Entrou na área. Tomou machadada. Subjugado. They wasted you. I have faced better. Ó, de raspão. Não dá nem dano na gente. Maluco. Esses caras são muito fortes, cara. A guarda sanguínea é boa demais. Let them hide in the shadows. Ei, Exocrine. Taking fire. On my honor. I am the vanguard of the faith. I will not fail. Vamos vir aqui. 95, vou matar. Não matou? Não é possível. Purge the unclean. Caraca, ela ganhou mais buff. Ela ganhou 2 pontos de ação. Ela é muito forte, essa mulher, cara. Vem pra cá. Bufa. Of Catherine and Celestine. Of Cestine and Praxedes. Mata aqui. Nossa, mas é só isso? For the Imperium. Esses aqui são. Eles são mais. Como é que se diz? Single target, né? Eles não estão matando tudo como era antes. Porque eles estão precisando de um alvo mais forte agora. Eu vou deixar aquele Romagão te vivo. Pronto, finaliza todo mundo aqui, deixa o pequenininho vivo. Aqui o certo é vir pra cá com os tanques. E atropelar os outros quando chegar a hora. I will never tires. Bring me your broken and your outworn, and I will repair them anew. Multimelta só dá dano naquele bicho lá em cima.
Vader Scout? Carai, dois Exocrine, aí é foda. Ready for recon. Errei, não! Tech Marine, standing by. Aí é foda, né, amigo? Bufa. Bate aqui. Eu não vou gastar esses caras aqui, não. Eu vou gastar só o meu Tech Priest. Tech Marine, na verdade, né? Não dá pra voar aqui. Vou ter que bater, não tem o que fazer. Mata. E eu vou matar aqueles Exocrine lá em cima. Vem pra cá, daqui a pouco a gente sobe lá e acaba com eles. Beleza, vamos ficar esperando. Se é que vão vir inimigos a mais aqui, né, pra atacar. The Sanguinary Priesthood serves the will of the chapter. Vamos passar. With certainty. Fiquei com medo dos dois Exocrine que vão atirar na gente. Se eles mirarem no Tech Priest, o Tech Priest morre. Tomara que ele não mire. Opa! Ei, fudeu! Esse buff que ele usou vai ser a ruína dele, ele vai morrer. Esse buff vai matar ele, porque ele vai tomar mais dano físico agora. Ah, errou. Ah, tá muito longe. Victory for the Black Blades. Não tem mais nada aqui no fundo, não. Parece que não tem mais nada aqui no fundo, não. Vamos lá, vamos descer. The Emperor's light burns bright. Uai, de onde saíram esses inimigos aqui? Ranged plasma on your request. Cara, de onde saíram esses bichos aqui? Try and stop me. É muito estranho, do nada. Tá bom. My duty is service. Vamos descer com todo mundo aqui, porque do nada vem bicho. We are the sisters of granada aqui, atira, atira. Beleza, matamos a maioria aqui. Não tem problema mais não. There will be poetry to their deaths. Pula aqui. Pula aqui. Caralho! There is little left in this universe that I have not witnessed. Vamos lá, vamos matar esse bicho aqui. Beleza, morreu um já. Anti-grav ready.
Got it. Vou atirar nos termagantes. There will be poetry to their deaths. With speed. Esse é o carinha do laser. Zoom! 122, bastante dano. On my way. Acho que eu não vou nem bater com esse. Vamos ver. Se esse aqui não conseguir matar, a gente bate com o outro. Vamos dar uns tiros aqui. Ah, não precisa matar aqui não. Vamos vir pra cá. Yet Demeter Zenos, my axe couldn't bisect. I defy their existence. No room for doubt. Beleza, vamos passar o turno e rezar pra dar tudo certo. Taking fire! Nossa, tem muito bicho. They challenge us from afar. Errou! Ah não, ele acertou ela no alto, cara. Pelo menos elas voando, elas... Não, não tem nenhuma diferença de voando pra estar no chão. Vamos acabar com esses inimigos aqui. Ficou sobrando, né? Nossa, vai ser uma briga agora, mano. Errou! Esse aqui vai morrer. Só tá errando os tiros esse aqui. É, acho que o outro errou, né? Não foi esse que errou os tiros, foi o outro. Vamos lá. Pra trás não tem mais nenhum inimigo. We follow his light. We carry divine vengeance. My fury will be fast. Of course. Moving into position. Your command? Vamos vir direto pra cá. Revised.
firing on the enemy. Nossa! Hit kill! Past, future. Deu muito mais dano do que eu esperava. Vamos finalizar aqui. Tome! Eu vou vir direto pra cá com o meu mech pra matar esses bichos aqui. Será que eu consigo fazer o certo aqui? Lança chamas. Será que pega aqui? Nossa, eu não sabia, galera, que lança chamas era tão foda. Cara, eu não tinha ideia que lança chamas era tão foda, mano. Eu simplesmente matei tudo. Eu até andei pra bater. With grace. Sanguinary Guard at your disposal. With certainty. Nossa senhora! A gente tá muito forte, cara. Esses guerreiros agora vão ter que tancar a gente aqui. Pra frente. Eu tô com medo do que pode acontecer, cara. Que reforços são esses das arpias que não tão vindo? Fuego. Morreu todo mundo. Morreu todo mundo. Order confirmed. Tech Marine, standing by. I will have you back up in no time. Unleash the Angel's Wrath! Zone of denial. Fogo aqui. Eu vou ter que ir lá pra baixo, eu não tenho escolha, né? Vou vir cá pra cima com esses aqui que eles podem voar. The blood waits. We can handle it. Vamos lá. Chega ao ápice. Aonde tem que ir? Ah, tem que ir ali pra cima com o cara. Com o nosso grandão aqui. Ele vai ter alguma visão lá em cima. There is little left in this universe that I have not witnessed.
got it. Sanguinius, watch over us. Our blood ignites! Acho que eu vou vir pelo lado aqui, mano. Qualquer coisa eu dou aquele pulão quando passar o turno. On the move. Fogo! Tome! Muitos tiros! Mais tiros! Tome! Caramba, mano! Eu tenho que dizer um negócio pra vocês. Eu fico alegre quando eu jogo jogos de tiro com a temática futurista, porque eu, sendo muito sincero, a mecanização da guerra é uma coisa que me atrai em jogos. A mistura de tecnologia com a biotecnologia e as armas de fogo, né? No caso, o universo de Warhammer 40K é uma cruzada medieval no espaço, né? Então a gente tem os nossos cavaleiros como se eles fossem cavaleiros medievais. Eles bebem sangue, fazem pactos e tudo mais, os Blood Angels e tudo. Então é outra parada, tá ligado? Mas cara, isso é uma coisa que eu gosto muito no universo de Warhammer 40K. Tem que matar 11 inimigos. O jogo só mostrou... O jogo mostrou... Não tem 11 inimigos aqui ainda. Vamos passar. Ah, estão descendo mais bichos ali. Tem que matar o grandão, mano, pra ele não ficar vomitando as criancinhas deles, Bolsa Família. Ah, chegou uns voadores aqui. Agora faz sentido que tenham tantos do outro... No caso, 12 aqui, né? Tome, caralho. O laser deu muito dano. 60%. Vem pra cá. Turn around. 75, 65, 50, 70. Vamos lá. Tiros! Devastation, brothers. Olha, eu acredito que os tiros dão mais dano. Não, o machado dá mais dano. Só que o tiro parece que ele dá... Putz, eu tô... Eu tô meio com a mira ferrada aqui, não tô? Porra, não consigo atacar ninguém aqui, tá de sacanagem. Não consigo atacar. Agora dá. Ah,
atacar. In Catherine's footsteps. Pra cá. Eu acho que eu vou meter fogo aqui, mano. Vamos lá. É muito dano. Too much damage. Bring me your broken and your outworn. Eu fico me imaginando, será que um dia eles estragariam um jogo de Warhammer que tivesse os Blood Angels, que fosse Total War? Eu acho que eles estragariam. Air support. Whatever the angel requires. Beleza, matou. 70%, toma. Oitenta e seis, morreu. Carai, mano. Só sobraram 6 inimigos. Cadê os 6? Onde estão os 6 inimigos? Onde estão os inimigos, papá? Vem pra cá. The wall is restless. I go where I am. Vamos vir direitito pra cá. Esse grandão, eu espero que ele não faça nenhum estrago. Vamos cercar ele aqui pra ele não andar sem apanhar. Vamos lá. I hear them out there. Quase destruíram meu robô, cara. Meu tanque. Ah, inimigo atrás. Beleza, vou matar tudo. Escudo da fé. Olha isso, mano. Elas ganham uma armadura. Beleza, matou uma delas. Vocês vão tomar tiro de metralhadora, velho. Vocês vão tomar. Pera aí. Ó. We are his shield, indomitable. Morra! Só sobrou 4. Mas esses 4 que sobrou é inimigo. Aqui tem 3. Tá faltando 1. What needs fixing? Landspeeder crew awaiting orders. Vamos vir aqui com lança-chamas. Vamos ver. Beleza. Porrada.
Então eu vou ter que bater, né? Mesmo apanhando. Ah, caiu, grandão. Vamos vir aqui. As you say. O objetivo é aqui em cima. Onde é que estão os inimigos? There will be poetry to their Olha deaths. Só. Light the fires of angel wings. With grace. Vamos finalizar aqui. There is little left in this universe that I have not witnessed. There is static reaching out. I must. Caramba! We must go. Eu não completei o. Cities of the dead. Within the aberration. The call. Carleon, report. We are at Angel's Leap, Brother Quindaris. He says we are close. We will find the synaptic core within the Ghostlands. Carleon, you need to finish this now. Lord Gilliman is moments away from sending Cates Sicarius to complete the job for you. Lord Dante's honor is the currency we spend for every hour the Tyranid Network remains. May Sanguinius prove my trust in you was not misplaced. Find the synaptic leader, Carleon. You kill it, or you die by its hands. Don't come back to Baal until one of those is true. Eu queria ter feito a missão secundária, mas tá bom, vamos lá. Novas unidades disponíveis. Que unidades? Quais unidades disponíveis, hein? Uai. Qual unidade? Eu fiquei confuso. Qual unidade está disponível aqui? Ficou aqui na reserva? Uai, não apareceu. Bom, será que eu devia ter completado algum objetivo? Ah! O Tecnomarine. Mas eu não vou ter ele, não. Porque eu já tenho os caras aqui, pô. Sabe o que eu quero ter? Dois malucos aqui que dão um grito. Não posso. Não posso ter os malucos que dão um grito. Não tem espaço. Que eu posso pegar aqui de útil pro personagem? Martelo Trovão pro Carleon. Eu posso equipar esse martelo? Deixa eu ver. O meu Carleon tem esse martelo equipado? Agora tem. Mas eu fico com o ponto negativo aqui, né? Deixa eu pensar aqui. Deixa eu tirar dos personagens. Eu vou tirar. Eu acho que eu vou tirar de. Eu vou tirar o lança-chamas. Pronto, tira o lança-chamas daqui. Pronto, ficou certinho. Agora eu tenho um martelo com Carleon. Vamos voltar a dar upgrade na mulher aqui, na irmã Verity. Proteção para as adeptas. The road of righteousness is soaked in the blood of the unworthy. Serafim. Eu não vou bufar coisa que eu não tenho. Pistola de plasma também não vou bufar, não é útil. Desculpa aí, irmã. Companhia mortal. Não vou bufar eles que eu não vou usar. Areia movediça? O que isso faz? Quer dizer, eu sei o que é uma areia movediça, mas... Librarian, asas sanguíneos. Skill de Librarian, mano. Vamos pegar. Only in death will my duty be completed. Pronto. Próximo vídeo a gente vai estar fazendo as Terras Fantasmas, galera. Eu queria ter feito a missão secundária dessa parte pra ver a visão que o Kindar ia ter, o nosso aliado aqui mecânico. Mas acabou que eu acabei, foi ótimo. Acabou que eu só matei os bichos e acabou. Bom, até o próximo episódio. Fui!